in that mucus down the lodge, the rashtoraj, yes, the sala, a terra, which muito melhor do que eu, e por isso me dispensarei de acrescentar mais pormenores, porque toda a gente está mais curiosa, propriamente, com o tema do que com o currículo. O vazio aí, do poeta António Rafinha. Muito bom dia. Eu não sei se vou conseguir fazer a direção. Eu fiz o possível para não faltar, mas de facto não estou nas minhas condições vocálicas. E enfim, vou fazer um esforço, mas vamos ver o que é que se consegue fazer. Queria começar por dizer que o texto está ainda em elaboração, não está terminado, e que tem duas partes. Uma delas, na primeira, falo sobre o vazio em geral, tenho um esboço apenas de alguma coisa a desenvolver, e a segunda então é sobre o vazio em Ramos Rosa, tentando comentar um poema dele do livro As Palavras e em diálogo com outros poemas desse mesmo livro. Mas também é alguma coisa que está ainda em aberto e gostaria de desenvolver este estudo. Então, começando assim com a primeira parte, diria que a experiência do vazio integra o património universal da humanidade, embora a sua presença ou reconhecimento seja diversamente marcada, valorizada e cultivada nas culturas planetárias. Há muitas possibilidades de experiência do vazio e da sua compreensão, mas nelas tende a ser convergente um sentido de ilimitação, indeterminação e insubstancialidade, desde o mítico caos primordial, como é exílio, ao vácuo de algumas narrativas científicas, onde volta hoje a narrativa do vazio quântico, passando pela sua proximidade ou identificação com o ilimitado, veja-se lá perto da ideia de o nada ou não ser dos discursos metafísicos ou ontológicos, onde por vezes o vazio é sinónimo do absoluto nas ontoteologias negativas. O vazio passa ainda pela sua emergência, em geral como sinónimo de infinito e plenitude, na experiência espiritual, contemplativa e mística, ou no âmbito da experiência criativa, artística ou literária, a parte da sua fenomenologia na consciência humana em geral, seja em estados tidos como normais ou já diferenciados, seja naqueles que são reportados como patológicos. Esclareçamos que o vazio nos interessa sobretudo enquanto experiência de um fundo sem fundo de toda a experiência, que transcende todas as suas determinações e características possíveis, ou seja, todas as suas limitações e condicionamentos, que porventura não serão gerados senão pela formatação linguística, conceptual e discursiva da consciência, e pela ignorância disso na adesão ao mundo, sim, emergente, aparentemente constituído por entidades fixas e substanciais, como sendo esse mundo efetivamente real e não apenas um mero correlato desse referido e condicionado modo de percepção. Este vazio interessa-nos, pois, enquanto plenitude, ilimitada matriz fenomenológica e espaço ilimitado de liberdade, metamorfose, criatividade e ação absolutamente descentradas, ou seja, não apenas emancipadas de uma ou outra configuração de um determinado centro, mas sim livres da própria ideia de haver centro e periferia, princípio e principiante, sujeito e objeto, e assim livres de qualquer visão hierárquica do mundo ou axiologia topológica. Um exemplo da emergência deste vazio na poesia ocidental, embora não nomeado como tal, é o aberto da Apófana, da oitava elegia das Elegias a Duino de Rilke, no qual, segundo o poeta, a criança, o animal não humano e os que morrem estão naturalmente imersos, ao passo que os amantes disso se aproximam. Por contraste, Rilke considera que o ser humano comum é desde criança educado, cito, para olhar para trás, para a forma, gestalto, em rigor, mas de forma é formação, realização, configuração, diz Rilke, portanto, para a forma ou para a configuração e não para o aberto. Não acedemos jamais, o ser humano comum, ao sítio puro espaço para onde se abrem infinitamente as flores,
mas sempre apenas ao mundo. Fim de citação. Mundo, do latim mundus, é etimologicamente um espaço limpo, limitado em algo mais vasto, e sintomaticamente vem a ser designado negativamente como o imundo. Neste contexto, entendemos o mundo como o que surge reificado nos limites de uma percepção condicionada do perspectivismo, veja-se Nietzsche, e pelo interesse particular da consciência intencional, instaurada pela cisão entre sujeito e objeto. Já a criança, antes do seu olhar ser preso à forma ou à configuração das coisas e das ideias, e por via da educação, segundo ele que perdia-se e era desperta, cito, no silêncio do que é puro, o não vigiado, que se respira e se sabe infinito e não se deseja. É por isso que, segundo ele, da Rilke, os humanos em geral, sendo sempre espectadores voltados para alguma coisa, sensível ou inteligível, estão constantemente, cito, na atitude de alguém que parte em sua direção, vivendo, diz o poeta, em despedida sempre, ao passo que, no que respeita ao animal, Rilke considera que, cito, onde nós vemos futuro, vê ele tudo, e assim o todo, e salva para sempre. Fim de citação. Não estamos propriamente certos de que a percepção do animal não humano seja necessariamente e sempre mais aberta do que a do humano. Parecendo-nos, aliás, que a limitação comum dos organismos vivos é precisamente a de estreitar e modificar a percepção da infinita vastidão do real, mediante o interesse e uma atenção autocentrados no que parece benéfico ou prejudicial para si ou para os grupos em que se inserem ou reconhecem, condicionando-se assim no complexo da presa predadora. No que respeita ao animal humano, gostaríamos de referir aqui o sábio e filósofo cristão Jean-Yves Leroux, que riquianamente considera que a sua existência, a existência do animal humano, que a sua existência e evolução se desenvolvem entre um desejo e um medo inconscientes. O desejo, cito, no aberto, apreendido, diz Leroux, com total presença ou plenitude, pleroma, e o medo do aberto, compreendido com total vacuidade, aniquilamento ou dissolução do ego, kenosis. O que mostra, segundo ele, o aberto como uma mesma realidade, simultaneamente desejada e temida. Do temor do aberto, segundo Lida Lulu, vem a normose, a externação do desejo, que impede o fluxo evolutivo. A normose é a patologia da normalidade, ou a normalidade patológica, que Pierre Weil, por exemplo, define, cito, como um conjunto de hábitos considerados normais e que, na realidade, são patogénicos e nos conduzem à infelicidade e à doença. Segundo ainda Jean-Yves Leroux, a normose é o primeiro estado de resistência à kenosis, ao esvaziamento, enquanto medo diante do aberto, que se pode converter em ansiedade e angústia, na neurose e em terror, na psicose. A nossa suposta normalidade tem depois o vazio e tem de reconhecê-lo. Tem de reconhecer que tem o vazio. Sendo talvez por isso que uma tradição, cuja origem se atribui a Aristóteles, postulou que a natureza tem horror ao vazio. O horror vácuo ou a kenofobia podem todavia ser o horror à plenitude ou à sua matriz, se escutarmos a lição da Carta de São Paulo aos Filipenses, acerca da voluntária kenose de Cristo ser a condição da sua infinita sobre-exaltação. Filipenses 2, 11. Podemos ainda pensar no mesmo que o horror ao vazio ou o horror à plenitude, se acompanharmos o refluxo de Mestre Eckhart para o abismo eterno do ser divino, Ewigen Abgrund Gottlichen Seins. Ou se nos abrimos à experiência do vazio taoísta ou da vacuidade shunyata budista, em toda a diversidade destas experiências. No que respeita à vacuidade shunyata, que o Buda viu como a verdadeira natureza de todos os fenómenos e da mente que os percepciona, um mestre budista contemporâneo, Mingyur Rinpoche, explica que isso não a identifica a vacuidade com um vácuo. Se em tibetano se diz tongpa ni, tongpa significa vazio, mas apenas no sentido de algo que transcende a nossa capacidade de apreensão sensorial e conceptual. Sempre preferível, segundo este autor, traduzir o termo como inconcebível ou inumiável. Quanto à terminação de ni, o sufixo tibetano, confere a tongpa um sentido de possibilidade, o sentido de aí, o vazio, tudo poder emergir e acontecer. A vacuidade budista não significa assim nada, diz o mesmo autor, cito, mas antes um ilimitado potencial para tudo aparecer, mudar ou desaparecer. O mesmo autor esclarece ainda que a vacuidade é fundamentalmente uma experiência, cito, o sentimento de abertura que as pessoas experienciam quando simplesmente repousam das suas mentes.
E é neste registro de sabor rilkiano que prossegue, explicando que a melhor analogia para fora da vacuidade é a do espaço, tal como eu tinha dito no tempo do Buda Gautama. Cito: uma vasta abertura que não é uma coisa em si mesma, mas antes um fundo infinito e não caracterizante, contra o qual e através do qual galáxias, estrelas, planetas, animais, seres humanos, rios, árvores e assim por diante aparecem e se movem e também desaparecem. Sem vacuidade, nenhum fenómeno poderia aparecer, mas sem os fenómenos não experienciaríamos o fundo de vacuidade do qual e no qual emerge. Embora sendo inseparáveis, forma ou vazio, o vazio é a forma, diz o Sutra, diz o Prajnaparamita Sutra, a vacuidade, a infinita possibilidade, é a natureza absoluta do real. E tudo o que real emerge, o cosmos, os seres, os objetos, e mesmo a nossa percepção do tempo e espaço, é, cito, uma relativa expressão e uma momentânea aparição dessa infinita potencialidade. Fim de citação. Uma questão central aqui é que a vacuidade, o imensurável, o indefinível, o incriado e imutável fundo de tudo, é vista como a natureza primordial e absoluta da mente, ou da consciência, no seu estado natural, pré-discursivo, completamente aberto e ilimitado por qualquer tipo de características nomeáveis ou definidas. Experienciar a identidade entre o fundo sem fundo da consciência e o fundo sem fundo de todas as coisas é, nesta tradição, a essência da experiência meditativa e a essência do despertar de consciência. Numa funda convergência com a experiência eckhartiana de criação de todos os referentes da consciência, Deus, o mundo e a si mesmo, pela livre saída ao Switzer do fundo sem fundo absoluto e primordial, que convoca a sua reassunção libertadora no romper através, é carta diz, dos morros, que tudo transcende no retorno ao espaço de pura indiferenciação da vida original. Então, e aqui termina a primeira parte para passar agora a Rosa. Sem possamos agora explicar exatamente porquê, este horizonte parece-nos fecundo para compreender a presença do vazio na poética de António Ramos Rosa. Comentando um dos poemas de um dos seus livros maiores, As Palavras, pensando com o e a partir do pensamento do poeta, em diálogo entretecido com outras composições da mesma obra. Mudamos agora de registro. O nosso discurso será menos lógico aos pedidos explicativo e mais próximo do rigor do pensar poético. Gostaria de ler, em primeiro lugar, o poema que eu vou fundamentalmente comentar, em diálogo todo dia com outros poemas, e esse poema diz o seguinte: o que procuramos será real? Interrogação. Ou será o impossível fruto do desejo, sempre latente e indefinível? Interrogação ainda. Ou não será a imediata presença e só a nossa distração aperta ou turva o seu risco? Talvez tenhamos perdido o dom da simplicidade e da tranquila conivência com as coisas. Se pudéssemos coincidir o movimento com a suspensão, o vazio seria a plenitude. E a palavra não trairia o silêncio nem a evidência solar de cada coisa. Só esta presença nos daria o túmido equilíbrio de pertencer ao mundo como macho de trigo e de possuir um corpo com urgência nova de uma primavera vagarosamente ingênua, vagamente, indolentemente, luminosa. Talvez o comentando então, talvez o que procuramos seja real, mas não a procura, nem o que julgamos procurar, nem quem procura, nem o que temos por real. Talvez tudo isto seja assim, cito, o impossível fruto do desejo sempre latente e indefinível, isso que sempre se distancia do que busca por imaginar carecer do que em si mesmo superabunda. O que procuramos é, na verdade, imediata presença, como diz Ramos Rosa. E por isso toda a procura e o seu projetado objeto é a distração que a perde, esquecendo e trovando o seu cristal. Mas essa transparência, esse fulgor puro, como diz Ramos Rosa no poema, ou obscurecido pelo desejo que projeta e objeta, transparece ainda do que encobre a transparência. Basta que a busca e o desejo reconheçam habitar e ser, afinal, isso mesmo que distante de si conserva. Basta que vislumbre ser a superficial agitação do claro fundo sem fundo que, a demandá-lo, turvam. Então, a superfície se descobre fundo, e fundo e superfície se desvanecem. Então se renova, afinal, nunca alienado, o dom da simplicidade e na serena conivência com cada coisa, cedemos à múltipla presença do imediato.
pois as coisas, todas as coisas, interiores ou exteriores, a pedra, a lua, a caneta, a flor, o homem, o animal, o pensamento, a imagem, a emoção, são desde sempre, sem interior nem exterior, a imediata presença que se procura e, por ser imediata, coincide com a íntegra plenitude de cada uma dessas coisas, não oculta nem atrás, nem além delas, nem ainda na sua secreta intimidade. Ser convivente com as coisas é assim estar de conluio com o que elas imediatamente são e transparecem, não as reduzir a meios para um além ou a quem, conspirar com a imediata presença, respirar o mesmo sopro que a tudo insufla e anima. Não importa que a busca e o desejo cessem, basta que se detenham em pleno voo, suspensos no vislumbre do espaço onde cegam e arremessam asas, vendo esse espaço como o seu mesmo espaço, a sua natureza íntima, primordial e profunda. Desejo e busca desvelam-se então essa casual aragem, diz-nos o poeta, que nada mais é do que o voluptuoso fluir de um puro vazio, plenitude imensa onde tudo acontece. Agora a palavra, que a rosa diz transparente e lua, não mais trai o silêncio nem a evidência suor de cada coisa. Não porque a palavra se extinga, não porque a palavra se calma, mas porque não diz senão a clara e fulgurante indizibilidade de tudo. Não teme então a palavra incendiar-se nessa cumplicidade com as coisas que lança o fogo ao que rosa chama as nossas coordenadas, lhe assopra as chamas e as deixa arder, por mais que não suportemos esse apocalipse e intentemos, como diz o poeta, de reconstruir o nosso círculo quotidiano. Por mais que não suportemos na linguagem de Rilke o aberto e intentemos reconstruir a nossa percepção condicionada pela forma ou pela configuração. Pertencemos então ao mundo como primaveril e túrgida haste de trigo, frágil e úmido de possíveis, sem querer mais que o que já somos, que o poeta diz ser a gratuita lucidez do instante sem caminho. Repito, a gratuita lucidez do instante sem caminho, a parar da transparência e a graça flexível de pertencer ao ar. Esse voltoso fluir, diz, de um puro vazio, fulgor puro sem qualquer fundo oculto. Aceitamos então a dádiva gratuita dessa preciosidade que o poeta diz ser nula, mas por isso mesmo, enquanto nula, tão essencial como o ar que se respira. Pois, na infinita generosidade do real, o fundamental é sempre o mais íntimo, o mais simples, o mais disponível. Só a distração do desejo o imagina distante e alheio, complexo e remoto. Respiramos, pois, no coração de todas as coisas. Respiramos na imensa vastidão, pois a imediata presença que há na evidência solar de cada coisa é aberta, insubstancial, ilimitada, vazia e inapreensível como o espaço. Por isso as coisas, onde a presença fulgura, diz Rosa, só na aparência tem limites, e cada uma é uma rede inextricável e silenciosamente vertiginosa. Fim de citação. Entre tecidas no espaço e de espaço, por dentro e por fora, sem dentro ou fora, todas as coisas, materiais, mentais, interligam-se, interpenetram-se e prolongam-se ao infinito, sem fronteiras ou formas precisas que lhes confiram o princípio, meio ou fim. Bem-aventuradas a visão e a palavra que se despojam da humana e falaz necessidade de limites, diz o poeta, e abdicam de lhes conferir às coisas contornos, diz a Rosa, que as harmonizem com as nossas coordenadas, com as nossas categorias. Sábias as palavras que mostram não ser moradas onde se domestiquem significados e sentidos, mas antes fulgores, onde sobretudo brilha a sua ausência ou o seu silêncio. Poderíamos evocar aqui as cenas fulgor da escrita de Gabriel Del Sol. Ora, nas palavras ressoa a ausência ou silêncio de si mesmas, pois, se é pelo seu uso coisificante que tudo se pode coisificar, as próprias palavras são coisas incoisificáveis, incomensuráveis, sem referências, puro espaço vazio, vibrátil e sonoro, livre dos sentidos e significados que a humana insegurança e a inerente vontade de domínio lhes confirma. Cito o poeta: elas são sempre abertas, as palavras, na sua cintilante nudez, e vibram como um corpo do espaço. Fim de citação. Incandescente ressonância do infinito sem determinações, em cada uma delas, palavras, a abertura para o insondável, diz Rosa, prima sobre a relação horizontal com as outras palavras.
Mais do que inserir uma sequência lógica e causal que explique a precedente e pela subsequente, cada palavra inventa-se, diz, no vazio. Sem o núcleo interno que as define e isola, as palavras, tal como tudo, movem-se sempre para além de si mesmas. Sem o centro, um fundo ou um princípio, cito Rosa, sem o centro, um fundo ou um princípio, as palavras nascem do que diz ser um insubstancial frémito de algo que é sem ser. Frémito de algo que é sem ser. Fim de citação. E talvez não seja assim em vão que aspiramos a essa transparência nua, ou, cito, a esse extremo em que a palavra seja a sua abolição, no silêncio para que tente e de onde vem. Pois, afinal, se as palavras algo dizem, cito ainda, é o ouvido branco em que desaparece. Esse puro vazio, atriz do mundo que se abre no imaculado e imaculável branco da página e a toda a palavra que nele e dele se entorpece. Cito. Ela, a palavra, não interrompe o silêncio da brancura, porque ela própria é uma indolente forma do silêncio. Cito ainda. Assim a palavra enuncia a sua aparição e o que aparece é o vazio cintilante, que é ela própria. E outra passagem de um outro poema. Mas a palavra evoca do Oriente que contém em si, e é o vazio magnético que transmuda o nada em pulsação azul. Fim de citação. A palavra salvaguarda em si, em seu dizer, a inviolável virgindade e invisibilidade do invisível. Cito. Mesmo quando a palavra é transparente e nua, nunca ilumina esse silêncio de montanha imersa. E assim o que nunca foi dito ficará não dito, tão inatingível como a monótona claridade do dia. Fim de citação. É o ilimitado desse invisível, todavia, que a todo o limite visível polariza e atrai. Diz a vizinha do poeta. O que não pode ser dito é uma sede submersa, desejando ver o horizonte do mundo. Portanto, dizemos, é o ilimitado desse invisível, todavia, que a todo o limite visível polariza e atrai, pois no próprio dizer se apresente, diz ainda o poeta, a fragilidade e a nudez incomparável em que flui o ouro que o mundo desconhece. Em verdade, é para isso que se escreve, quando em verdade se escreve. Para que no hino da palavra ressoa o inefável e as coisas se recolham à íntima nudez. Citamos, tu escreves para que no fundo de cada palavra vibre o que não pode ser pronunciado e que as coisas se retraiam sob a forma do seu silêncio. Concluímos. Escrevemos para que mais responda o branco vazio da página, o insubstancial infundado da escrita, o incolor vazio do haver alguma coisa e seu nada. Escrevemos para que mais se desnude o sem porquê nem para quê. Escrevemos os passos que se apagam no deserto que deles mesmos se apaga. Obrigado.